Prepare que o som dos paredões chegou. Maguinho do batidão, daquele jeito, naquele vídeo. Compartilha e divulga. Pesquisa lá no YouTube. Essa vai para a menina gostosinha do bundão. Essa vai para a menina gostosinha do bundão. Pra aquela que sai embaixo, pra aquela que tá sentadão. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. E desceu, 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 desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. E desceu, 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 desceu. Novinha gostosinha balançando o rabetão. Flexão nessa bundinha, vai descendo até o chão. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. E desceu, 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 desceu. Maguinho do batidão, som dos paredões. Pesquisa lá no YouTube. Compartilha e divulga. Essa vai para a menina gostosinha do bundão. Essa vai para a menina gostosinha do bundão. Pra aquela que sai embaixo, pra aquela que dá um sentadão. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. E desceu, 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 desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. Novinha gostosinha balançando o rabetão. Vai que só nessa bundinha, vai descendo até o chão. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Desceu, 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 desceu. Ela bebeu, soltou e capotranca, ela desceu. Maguinho do batidão, o som dos paredões. Pesquisa lá no YouTube, no pique do Maguinho, tentando trazer da melhor forma. Pesquisa lá no YouTube e tchau.